Fala galerinha do YouTube, beleza? Quem tá falando é o Arthur, trazendo mais um vídeo de Eu Sou um Herói pra vocês, o segundo episódio. Mas bora lá entrar no jogo. Galera, tá assistindo galera, fui jogando nessa televisão. Eu vou nesse tiro aqui, que é o tiro teleguiado. Ele ajuda o tiro teleguiado, ele é teleguiado nos inimigos. Fica pouco dano, mas é um monte. É melhor o tiro casual. Tem um buco. A gente vai ter que atirar em todos esses bichinhos fantasmas. Vai canhão. Uma vida extra. Aqui mete bala. Nossa, não vou precisar do tiro teleguiado nessa hora aqui. Uma arma inteligente. Ai. Eu vou morrer. Vou morrer. Tiro inteligente, ele dá umas curvas. Ufa! Aê! Passamos de fase! Melhor canhão, biometralhadora, arma de plasma. Deixa eu ver essa daqui e arma de plasma mais. Pra comprar o tiro completo. Aqui, ó. Esse tiro faz. Caraca, ele destrói muito mais água. Ok. Meter bala. Game over. Corre. Metralha. Não, continua. Nossa, daqui. Aquele tiro verde é o que eu destrói mais aqui. Pioneira. Nossa! Ah, game over de novo. Lembrando, galera, entra lá na playlist e vê o vídeo que saiu ontem, tá bom?
atira neles. Esses asteroides verdes aqui são diferentes, eles são mais reforçados. Eu vou ter que distrair. Baixa um pouco isso. Sossega um pouco, filho. O dia inteiro com a cara desse negócio. Vai ficar com problema de vista. Olha, eu vou ver fantasmas aqui. Morri. De novo, vamos jogar. Campo de energia. Tudo que encosta no campo de energia morre. Deixa que eu trabalho lá. Pega o que tá ligado então. Caraca, que danado. Tiro desse muito mais fraco. Aê! Bora comprar uma arma de plasma. Aqui minha arma de plasma. É plasma! Tiro de plasma! Plasma na cara de vocês, mano. Ei, meu campo. Pera. Metralha. Metralha é bom. Tiro de plasma. Ai. Muito perto esse tirozinho. Não acredito que meu planeta natal se foi. O que poderia destruir um planeta inteiro em segundos? Perigo? Meu Deus, é o boss, galera! Que tiro é esse? Aí, vai. Começou. Os ataques dele. Ah, o senhorzinho atira tiro delegado. Dá. O tiro dele acaba comigo muito rápido. O tiro delegado também.
droga. Vai, de novo, galera, de novo. Tô com um tiro inteligente. Vai, já tô metendo bala. Tem que destruir os canhões dele. Bala! Bem na parte central. Opa. Tirando aqui. Foi isso que eu destruí o planeta natal dele. Foi, né? É, acho que foi. Ah! Não! Tá, galera, mas agora a gente já sabe o esquema. Ficar bem no meio dele. Olha ele ali. Tira uns canhões. Fica no meio, fica no meio, fica no meio. A parte central só leva dano quando chega perto. Eu meti bala nos canhões. Eu quase que impossível de atacar a parte central. Tem que atacar os canhões. Bastante. Um dos canhões já foi. Um dos canhões já foi. Boa. Boa. Bom trabalho, Max. Destruiu, que destruiu o planeta natal dele. Só com esse time não dá pra me aguentar. Mas bora comprar o laser disruptor. Bora voltar lá pro próximo wave. Enfrente lacaios. O humano deve morrer. É o chefe, é o chefe. É aquele que eu derrotei. Seu coração. Então vocês querem plasma. Plasma, plasma, plasma. Ah, droga. Galera, deixa o vídeo por aqui. Se vocês tenham gostado, deixa o like, inscreve no canal e falou!